Bom, pessoal, peguei essa miudinha aqui, ó. Acho que pegou no vídeo a captura dela. Talvez só a briga, não a batida. Joguei uma primeira vez, caiu em cima dela, ela bateu, acho que errou a isca. Ou eu errei o tempo, né? Joguei de novo, ela pegou. Vou soltar ela pequenininha. Então vai pra vida, daqui a um tempo a gente pega ela de novo. Bom, aqui não tem muito jeito de soltar ela. Então eu vou jogar ela lá na água lá, tá certo?